Vocês estão assistindo o Fernando Carvalho. Eu tô aqui com vocês. Olha, hoje nós estamos aqui na Casa da Fazenda, numa grande festa da união e a parceria de duas grandes empresas, a Rede Globo de Televisão e a Buzz Media, que resolveram se juntar para desenvolver um projeto de comunicação visual dentro dos ônibus e circulares da cidade de São Paulo. E você vai conhecer esse projeto agora. Fique conosco com grandes entrevistas. Roberto Ciccarelli, da Buzz Media. Hoje, certamente, uma grande noite de alegria, porque vai consagrar a união de vocês, a Buzz Media, com a Globo, numa programação para os ônibus que estão circulando em São Paulo. Roberto, você está bom? Tudo bem? Tudo bem. É um prazer receber todo o pessoal de mercado, vocês, sua equipe. Muito legal estar aqui com vocês. Roberto, eu quero, olha, a primeira pergunta, eu vou começar com uma pergunta difícil. Quero saber como é que vocês tiveram essa ideia maravilhosa de unir a Buzz Media, que é a tua empresa, com a Rede Globo de Televisão, uma das maiores empresas de comunicação do mundo, e trazer essa programação, esse formato, para dentro do ônibus, que é a especialidade de vocês. É, essa ideia veio lá da Europa, né? Nós fomos buscar esse negócio. E com o tempo nós sentimos que tínhamos que evoluir no conteúdo e nós buscamos essa parceria com a Globo, que teve uma visão e saiu pioneira na história, aprovando esse sistema e credenciando a gente para todo o sistema de transporte nacional. Beto, uma questão muito importante que eu achei muito curioso que o Jorge Rosa estava comentando é de que a imagem ela tem uma interpretação em texto. Daquilo que o usuário de ônibus está vendo. Eu achei essa ideia muito legal. E vocês é que vão ter o trabalho de fazer a edição e criar os textos em cima da novela, dos noticiários. Para isso você está com uma estrutura bem treinada, bem ampla para poder atender, né? É, a gente desenvolveu um sistema dentro da empresa onde você está linkado diretamente com a Globo. Embalando aquela programação que já previamente aprovada, e a gente finaliza meia-noite, a gente envia para as garagens e troca esse conteúdo todo dia. E o passageiro pode acompanhar a novela no dia seguinte, exatamente o capítulo que ele não viu hoje, ele vai ver amanhã, e no dia seguinte e sucessivamente. É muito legal, o pessoal tem aprovado, tem uma pesquisa da USP, recentemente lançada, que deu um grau de satisfação de 83% para o sistema de transporte. Um índice, muito legal. É um índice que tá, o sucesso está consagrado. É, a gente tem muito ainda que desbravar aí nesse Brasil afora, mas com certeza é uma parceria de sucesso realmente.